Hoje a gente vai fazer um smoothie bowl super diferente, usando um ingrediente muito legal, que é a espirulina. A espirulina é um pó extraído de uma cianobactéria, que é riquíssima em proteína e, além disso, tem vários outros benefícios para a saúde. E o mais legal de tudo é que ele tem a cor azul. Então, vamos lá fazer esse bowl, que eu acho que vai ficar lindo. Será que o bowl de espirulina é para ver ou para comer? Sabe aqueles pratos que bombam na internet, que são maravilhosos? Você fica pensando, nossa, será que ele é gostoso mesmo ou é só bonito? Pois é, nesse programa a gente tem a árdua missão de encontrar essas respostas. Tem que fazer um pré-preparozinho dessa receita, que é congelar as frutas. E aí a gente vai bater aqui no processador. Para essa receita a gente vai fazer banana. Que não sai. Pronto. Agora a gente vai colocar um pouquinho de leite. Nesse caso a gente tá usando leite de amêndoa. Você pode escolher o leite que você achar melhor. Aí agora a gente vai adicionar abacaxi, também congelado. E eu vou colocar um pouco de pêssego também. O ideal é que você tente colocar umas frutas que não tenham muita cor, assim não vai interferir com a cor da espirulina, né, no caso. Agora, a nossa convidada especial, a espirulina. Para essa receita, a gente quis usar a espirulina azul. A gente não achou ela tão fácil aqui no Brasil. A que a gente encontrou foi a verde. A azul, a gente teve que encomendar de fora. Eu não sei se é tão fácil de encontrar assim. Se você já viu para vender, comenta aí, fala pra gente. Ela também é inodora e eu acho que também não tem gosto. Ai, é muito lindo. Um gosto de leite. Sério? Então pronto, aqui já ficou na cor que eu quero. Se você quiser colocar mais, fica a seu critério. Não tem muita contraindicação, então pode chegar até o tom de azul que você preferir. A gente vai usar todos os nossos dotes artísticos para decorar. Então eu vou usar a pitaya e aí a gente vai usar essa forminha aqui que é de biscoito normal, super fácil de encontrar, para fazer ela em formato de estrelinha. E aí agora eu vou usar o blueberry ou mirtilo congelado também. A gente tá usando ele congelado mais por causa da foto mesmo, porque ele fica esse branquinho bonitinho, mas se você quiser usar fruta fresca, você pode usar o que você quiser. Na verdade, o bacana desse bowl é você usar a criatividade e usar as frutas que você tiver. Para finalizar, eu vou usar nibs de cacau. Tá pronto o nosso bowl maravilhoso, azul da cor do mar. Agora chegou a hora de provar. Ai, que máximo! Ó, ele fica bem fofinho. Acho que porque a espirulina tem muita proteína, ele fica com uma textura quase de gelatina, assim. Fica bem cremoso, bem aerado, bem fofinho. Não tem sabor, você só sente o sabor da fruta, praticamente. E é a coisa mais linda. Bom, então vamos para o nosso veredito, não é mesmo? Que é o que importa nesse programa. Será que o bowl de espirulina é pra ver ou pra comer? Pra mim, ele é pra comer. Esse bowl de espirulina é uma forma muito bacana de comer fruta. Ele fica super bonito, as combinações são infinitas, você pode usar praticamente tudo que você tem na sua geladeira. Fica muito legal, você vai bombar nas redes sociais. Com certeza as pessoas vão amar o seu bowl. Então, pra mim tá super aprovado, super pra comer. Eu adorei, espero que vocês tenham gostado também. Então eu vou continuar comendo aqui e a gente se vê na próxima receita. Tchau!